no próximo capítulo da novela, Alma Gêmea. Olivia tenta consertar as coisas com o juiz, mas parece piorar tudo. Raul finge estar preocupado com as crianças e as leva para casa. Dalila confessa ter tido medo que Roberval não voltasse. Cristina jura que não perderá Rafael antes de cumprir sua vingança. Divina e Roberval disputam quem vai dar a mamadeira para Clara. Roberval sai vencedor. Hélio anuncia para sua família que está namorando Sabina. Divina desmaia. José Aristides diz que estava com saudades, e dá uma flor para Serena. Débora tortura Rafael dizendo que é dele a culpa pelo desequilíbrio de Cristina. Agnes promete desmascarar Cristina. Raul comemora o vexame de Olivia no restaurante. Olivia não tem a menor ideia do que fará para saldar suas dívidas. Cristina fala para Raul que quer deixar Rafael na miséria. Cristina garante a Raul que vai convencer Rafael a vender o campo de rosas, se descobrir que é mesmo uma jazida de ferro. José Aristides deixa claro a Serena que ainda gosta dela. Cristina afirma para Raul que quer ver o roseiral destruído. Tere traz uma pedra diferente e Bernardo afirma que é ferro, sem valor algum. Cristina acaba a reunião com Raul e afirma, para quem quiser ouvir, que anda farta de rosas. Mirella pede que Raul empreste dinheiro a Olivia, para que ela pague suas dívidas. Raul fala para Mirella que quer tomar posse do restaurante. Débora diz para Zulmira e Eurico que irá prejudicá-los se eles se queixarem com Felipe ou Rafael. Cristina afirma para Débora que vai destruir tudo que Rafael mais ama, a começar por Serena. Crispim conta com orgulho que Kátia o defendeu. Cristina procura Rafael para pedir desculpas. Ela promete ser mais gentil e pede um prazo para que ele aprenda a amá-la, caso contrário ela lhe dará o divórcio. Cristina garante a Rafael que não vai querer o dinheiro dele, caso se divorciem. Cristina promete a Ivan encontros mais longos. Débora continua a torturar Zulmira, que chora mais uma vez. Cristina comemora com Débora o que chamou de golpe de mestre em Rafael. Raul fala para Mirella que quer tomar posse do restaurante e avisa que deixará tudo nas mãos do juiz da audiência de conciliação. Mirella fica arrasada. Divina e Ofélia explicam para Hélio que Sabina não é a mulher certa para ele. Hélio fica decepcionado com ambas. Sabina jura que não quer causar problemas para Hélio, mas ele promete lutar por ela se for preciso. Felipe encontra Mirella chorando. Julian diz a Eduardo que uma decepção amorosa pode piorar o estado dela. Agnes promete a Adelaide só levantar suspeitas contra Cristina se tiver provas. Mirella conta a Felipe que Olivia corre o risco de perder o restaurante. Serena olha o sol e sente-se feliz por se lembrar de Rafael. Cristina confessa a Débora que o ódio lhe deu forças. Débora acredita que a filha recuperou a confiança do marido. Cristina jura destruir a vida de Rafael. Rafael procura Eduardo para dizer que as coisas estão melhorando com Cristina e que ela está sendo mais generosa. Eduardo estranha o comportamento dela. Agnes vai à pensão procurar por Dalila. Vitório sugere que Olivia peça um empréstimo para não perder o restaurante, mas ela diz que não tem o que dar como garantia. Felipe se oferece para emprestar dinheiro, mas Olivia acha que Felipe está tentando comprar o perdão de Mirella e fica ofendida. Agnes pede a Dalila para dizer a verdade a Rafael. Agnes pede que Dalila ajude a provar que Cristina nunca esteve grávida. Pega de surpresa, Dalila finge não entender do que ela está falando. Mas Agnes não acredita e exige que ela fale tudo o que sabe. Abílio avisa a Olivia que a audiência de conciliação será no dia seguinte e explica que ela terá que convencer o juiz de que é uma boa mãe para seus filhos. Raul pede a Madalena para lhe dar notas antigas de vestidos comprados por Olivia, para que mostre ao juiz dizendo que são compras recentes. Hermelino manda Raul chorar na frente do juiz e dizer que sente muitas saudades de seus filhos. Kátia não sabe se deve ou não aceitar a proposta de Rodrigues. Alexandra diz ter lutado contra a voz que assediava. Julian explica para Alexandra que ela não pode deixar o espírito dominá-la. A seu estilo, Vitório pede, ou melhor, exige que Olivia aceite seu apoio.
Olivia cede, e os dois fazem as pazes. Cristina sai na intenção de fazer uma surpresa para o marido. Ela está estranhamente simpática. Agnes promete para Dalila uma recompensa, se ela contar a verdade. Thank you.